Olá, somos do Ateliê da Nos Artes. Viemos mostrar para vocês projetos de pintura lindos da minha autoria. São cinco caixazinhos de boi e de vaquinha. Cada projeto, o valor é R$ 15. Os cinco projetos são R$ 75. Olha, vem com passo a passo, tá? Com guia de cores e com uma foto colorida, que você pode estar fazendo com outras cores. Olha que coisinha linda esse casalzinho fofo. Olha quando ele tá em 3D. Para você dar uma renovada no seu artesanato. Olha que coisa mais linda. Olha o bonecinho dele em 3D. Olha que fofura. É o projeto Pintura. Na nossa página, no Facebook, temos vídeo-aulas deles. Olha que fofura para você estar decorando sua cozinha. Olha, ou você também está renovando as suas peças com muita criatividade, com muita novidade, que você pode estar desenvolvendo a técnica da pintura em tecido, pet applique e o 3D, que fica show de bola e tenho certeza que suas clientes vão adorar. Ou você quiser fazer para decorar a sua cozinha ou presentear aquela pessoa especial. Vem conosco, será um prazer ter você com a gente. Nos Artes.